É isso aí, pessoal. Terça-feira, 21 de dezembro de 2021. Estamos aqui mais uma vez na Feira do Gado de Campina Grande, Paraíba. Tá bem movimentada. Essa é a penúltima feira aqui do ano, né? Isso na terça-feira, né? Penúltima feira do ano aqui na terça-feira de 2021. Já os dias que antecedem o Natal, né? Já é sábado aí, né? Sexta para sábado. E vamos fazer o resumão mais uma vez aqui na terça-feira. Vamos fazer aquele resumão aqui da Feira do Gado Campina Grande, mostrar para vocês, pesquisar alguns preços aqui, mostrar como que tá aqui o movimento. Esse curral aqui já tá bem movimentado, o pessoal já tá tudo aqui negociando. Bastante gente aqui nesse curral. E vou pedir para você que não é inscrito aí, que gosta desse conteúdo, se inscreva aí, deixa um like. O canal da gente tá precisando muito like, pessoal. O YouTube tá deixando de indicar o canal da gente porque o like tá muito, muito baixo mesmo. O likezinho é aquele joiazinho, pessoal, que tem do lado. É só você clicar no joiazinho pra cima assim, ó. Aí você deixa o like, fortalece o nosso trabalho e o YouTube indica mais o nosso canal, tá bom? Vou tentar encerrar aqui e mandar um forte abraço pra Jota Mangueira pra irrigação. Precisando aí de mangueira pra irrigar a sua plantação. A J Mangueira tem as mangueiras ideal aí. Lá você encontra mangueira de 1 polegada, 3, 4 e meia polegada. Lembrando que é rolo com 100 metros. Se for região aqui de Campina Grande, até próximo aqui, né? Até 20 rolos eles estão entregando. Para fora, uma distância maior, outro estado, a combinar com meu amigo Jardel aí a entrega. Lembrando que a J Mangueira também trabalha com grão de polietileno. Forte abraço aí a todos da AJ Mangueira. Precisou de mangueira para irrigação, é na AJ Mangueira. E temos também o Capim BRS, Capim Açul. Toda quarta-feira, seu Rosângela está aqui na Feira do Gado Campina Grande, vendendo as mudas do Capim BRS, Capim Açul e do BRS Curumim. Precisando aí de gemas, muda, para fazer uma plantação aí na tua propriedade, entre em contato com seu Rosângela, encomenda, tira aqui na Feira do Gado ou... Dependendo aqui, se for próxima região de Campina Grande, ele pode estar entregando, dependendo da quantidade. Capim é o BRS Capim Açu e o BRS Curumim. Vamos dar início, pessoal, aqui na Feira do Gado de Campina Grande, um resumão aqui de terça-feira, né? Vamos começar por esse touro aqui, pessoal. Olha que touro bonito aqui, ó. Tourão aqui, já na terça-feira aqui, ó. Olha que coisa bonita aí, ó. Seuzinho, esse é o seu? É. É o seu, né? Olha que touro aí, pessoal. Está a primeira de luz. Tá pedindo quantas arrobas aí, senhor? Quantos quilos? Faixa dos 380. 380 quilos aí, é. Faixa de 380. Agora, ele é manso ou não? Manso. É não, é manso, né? Manso. Holandês? O resseado? Mestiço. Mestiço de holandês. Bonito. E o preço desse, senhorzinho? Eu tô pedindo 8.200. 8.200 aí, pessoal. Touro, hein? Que bicho bonito aí. Seu vizinho aqui. Seuzinho, quer deixar o contato? É bom, né? Deixa. É 91-75-88-34. Qualquer coisa, né? Fala com o vizinho. Seu vizinho aqui. Seuzinho, o pequenininho é seu também ou não? É não, é não, do rapaz. Só o grandão aí que é seu, né? Agora tá primeiro esse touro, né, mãe? Olha que touro bom mesmo, de verdade. Qualquer coisa aí, pessoal, só entrar em contato com seu vizinho aí. Também trabalha com os garrotes Nelore, sempre tá trazendo os bezerros Nelore aqui pra feira. Seuzinho, obrigado. Valeu. Boa feira, tudo de bom pro senhor, hein? Na hora. Boa tarde, Jeff. Tudo bem? Tudo macho ou fêmea aí? Tem 29 machos e 11 fêmeas. 29 machos e 11 fêmeas. 31 é isso? 40. 40, isso? É, 29 com 31, 40. 40 aí, pessoal. Olha que rebanho bonito aí. Macho e fêmea aí. Errada primeira de luxo aí. E a pedida aí, amigão? Eu vou dar dois contos. Dois contos, um pelo outro, né? Enrolado aí. Dois contos aí enrolado. Dois contos enrolado aí, ó. Bom mesmo, de verdade aí, o gado. Mas já tem umas... Essa já tá ficando de nuvilhinha já, né? É, tem umas nuvilhas. Já tá virando umas nuvilhazinhas aí já. Dois contos aí enrolado aí, pessoal, um pelo outro. Amigo, tem contato ou só na feira? Tem contato, tem contato não, só na feira mesmo, né? Só na feira. Então tá aí, pessoal. Dois contos aí. Enrolado. Bom de verdade aí pra uma solda, né? Macho e fêmea aí, ó. Vendo aqui a silagezinha.
Chegou cedo? Cheguei de agora. Veio de longe? Eu moro aqui em Gado Barro, mas esse cara trouxe do Maranhão. Maranhão, moro em Gado Barro, mas veio de Maranhão. É uma viagem, né? Viagem é longa. Viagem é longa, né? É longa. Então tá aí. Chefe, obrigado. Boa feira aí, tudo bom? Boas vendas, vamos? Boa sorte pra você também. Um abraço aí pro senhor, tudo bom? Obrigado. Na hora. Vamos continuando por aqui, pessoal. Fazendo aquele resumão, né? Curral aqui bom, as garrotas primeiro aqui. Pra ser responsável, mas vamos registrar aqui, porque acho que hoje é o resumão, né? A gente tem que registrar aqui os animais aqui, o movimento da feira, ver como é que tá. Um abraço aí pro meu amigo aí do Boi, lá de Itabaiana. Domingo, se Deus quiser, eu tô na feira de Cariatá. Nosso amigo brother. Lagoa Seca, é isso? Nossa. Não, pô. São José da Mata. É. São José da Mata. O João, o menino aqui do Pernambuco. Forte abraço aí a todos. Como é que tá a feira? Bota a cara, Zé. Estão só olhando, vendendo, comprando, como é que é? Vendendo e comprando. Vendendo e comprando. É, e passeando. E passeando. É isso aí. Então, valeu, um abraço aí pra vocês. Valeu, brother, tamo junto. Valeu, garotão. Valeu. Olha ali, pessoal. Olha que Nelore. Eita, touro bonito, hein, né? Vamos ver se o rapaz deixa a gente filmar ali, perguntar o preço. Se ele não deixar, pelo menos eu já filmei, né? Eita, bichão bonito, irmã. Olha só. Coisa bonita, hein, mãe? Show de verdade, né? É manso? Rapaz, que Nelore, hein, rapaz? Olha só, pessoal. O tamanho desse touro aqui, ó. E aí tem outro também aqui, né? Deitadão aqui, ó. Fala, rapaz. Opa. Quer quantos quilos no torão daquele? 500 quilos, né? Foi 500 quilos aí, pessoal. Olha que coisa linda. Bom de verdade mesmo. Essa é a primeira, hein? Tá pedindo quanto dela, amigão? Quanto nele, o valor? 11 mil. 11 mil reais é o tourão aí, né, Loro? Esse menor? Esse menor é 7 mil. 7 mil menor. E esses outros dois? 5.500. O menor ali, 5.500. E a bezerrada? Bezerrada, 1.500 enrolado? 1.500 enrolado. Telefone ou só na feira? Só na feira mesmo. É. Só na feira aí, pessoal. É um touro, hein, rapaz? Tem que respeitar o touro ali, ó. Barato demais. Oi? Tá devagar, é? Devagar e muito. Qual é o seu aí? É uns pequenininhos. Esse pequeno? É 5 bezerros pequenos. A quanto? Tô pedindo a 1.500, mas... 1.500. A pedida, né? A 1.500 pequeno aí, pessoal. Dele é 5 dele pequeno aí, ó. 5 pequenos dele aí, a 1.500 aí. Essa branquinha já é sua, já, né? É não. Aqueles de lá, né? Os pretos lá. Nesse caso é 5 pequenos, né? 5 pequenos, eu tava 1.300. Botaram 1.300, você vai vendo a 1.500. 1.500. São 5 menorzinhos aqui dele. 5 a 1.500, estão botando 1.300. Seu barata. Faz um curral bom aqui, ó. Olha o Nelore, primeiro de luxo. Tá sentando direitinho. Olha que estouro do Nelore, bom mesmo aqui, ó. Bom de verdade. O pessoal tá conversando ali, estão negociando. O tourão tá lá, né? Olha lá. 500 quilos. Olha lá, quatro garrotas bom aqui, ó. É de vocês as garrotas, Guilherme? Tá cheio, pessoal. Como é que aqui já tá de gado já? Qual é essa? Trouxe um gadinho hoje, foi? Trouxe um gadinho hoje? Ah, só na expectativa. Vendeu aquele pole? Meu Deus, tava bonito isso.
Valeu, Leandro. Como é que já tá de gado aqui, pessoal? Botado aqui já. Terça-feira tá em torno aí de 1h10, 1h20. E aí, João Alfredo? É, Pernambuco? É. Quase que eu ia pra lá segunda. Deu preguiça aí. Feira lá é boa, né? Em breve ainda aparece lá. Valeu, meu amigo. Na hora. É, tem uma bezerrinha bonitinha aqui, ó. Quanto é essa bezerrinha, Guilherme? R$2.000 nela. R$2.000. Olha que bonita. R$2.000 a bezerrinha. E como é que tá de gato já? Tô vendo Nelório bom. Nelório é teu? Oi. Nelorão? É não. Valeu, obrigado, hein? É seu esse não? É? Os três? Só os dois brancos, né? A gente é quatro. R$4.500 aí, pessoal. Esses dois brancos aí, um pelo outro. Dois Nelório branco. R$4.500 pelo outro. Muito verdade, né? Bem novinho ele, né? Viu? Novinho, né? Ótimo novo aí, pessoal. Novinho aí. Obrigado, chefe. Nossa. Obrigado. R$4.500 aí, um pelo outro. Dois Nelório. Tá bem movimentado essa pata aqui, ó. E aí, chefe, beleza? Cadê o gado? Cadê o gado? Ah, vem comprar? Já comprou algum ou não? Não comprou ainda não. Tá pra comprar ainda. Tá na busca aí. É isso aí. Hoje tá bem bastante gado já essa hora aqui, né? Aí, pessoal, tá aqui já, ó. Essa bezerrada aqui, vê se é menino aqui. Esse bezerro aqui é do senhor? É do senhor, né? É a conta esse bezerro aí? Tá mil. R$1.000 aí a pedida dos bezerros. Tem um menorzinho, né? Tem um maiorzinho. Bezerrada boa aí. Isso não, agora essas nuvias aqui, aquela vaca parida. As nuvias e a vaca parida. Vaca gorda, hein? Essas brancas. A parida tá quanto o preço? Essa vaca eu tô querendo 4.500. 4.500 nela. Quanto de leite? O cara garantiu 10 litros a mim. 10 litros. E 8 de tarde. 10 de manhã e 8 da tarde. 18 litros, né? As duas tiradas. É boa aí. Boa de verdade. E o bezerrinho dela, né? É. 4.500, é? 4.500. 4.500, é. Essa também é sua, né? É. A Nelório? É. Quanto ela? 4.500 também. 4.500 também. Agora eu tô 4.300 e não rendinho. Já botou 4.300 já? Já, já não rendinho. Vendeu não. Agora tá boa, hein? É boa. Sim, essa aqui também, né? Essa também é minha. Quanto ela? É. Quanto? É mesmo preço. 4.500 também. Agora botou 400 e não rendinho. Botou 400. Agora tá boa, né? É boa demais. Boa, boa mesmo. Vixe. É gorda, pessoal. É. Gorda de verdade. Aí tem mais alguns, ou? Tem essa preta de lá. A preta de lá. E essa muriscada aqui, ó. Sim, essa muriscada. Pronto, essa daí. O preço dela? As duas, 6.500. 6.500 as duas. É. Essa meia pintada de branco, essa. E essa preta aqui, ó. 350 quilos. 350 quilos. 350 quilos de carne. 350 quilos. É. Primeira vez, de verdade. Obrigado. Valeu, meu amigo. Forte abraço aí, boa feira pro senhor, boas vendas, tudo de bom. Vai. Conto ele. 1.500 para vender ligeiro. Aqui, pra se vender, tem aquela chora. Tem um boa, choro. Tem um choro. E grande. E grande. Tá um absurdo. Aí, 1.500 ele tá pedindo aí, pessoal, no bezerrinho aí, ó. Palmeirinha. Aí tem mais, Mateuzinho, por aí? Tem? Tem mais lá. Pô, vamos lá em cima? Bora. Ah, Mateus tá com uma bezerrada boa aí hoje. Isso aqui não é meu, não, é do meu primo. Aí teu primo, esse aí. Os três aqui, ó. Os três. Os dois brancos. Os dois brancos e esses outros dois juntos aí. A quanto, Mateus? Esses três aqui eu vou vender a 1.500, não tem preço vender, viu? A 1.500. Esse aqui eu tô pedindo 1.200. 1.200. Esse aqui, ó. Pintadinho. Vai. Pintadinho. Ah, tem preço de vender. Tem preço de vender. Tem um chorinho, tem, né, Mateus? Tudo tem aí, um tem choro. Um chorinho, né? Ah, os outros não é do teu primo, né? É do meu primo. É do teu primo. Então tá aí, pessoal. Serradinha boa. Primeira aí, ó. Valeu, Mateus. Valeu, meu filho. Obrigado, um abraço, boa feira, tudo de bom. Até amanhã, se Deus quiser, meu amigo. Na hora. Boa tarde, bem, meu amigo? Aquele barco, tudo bem. Pai e filho? É, pai e filho. Compraram, venderam, como é que é? Comprou. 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 Da onde é você aí? João Alfredo, Pernambuco. João Alfredo, um abraço aí lá para João Alfredo. Quase que eu ia segunda lá, rapaz. Pode ir lá, aqui é 10 marcos, pai e filho. Pronto, qualquer dia eu aparecer lá na feira, João Alfredo. Na hora. Um abraço aí para vocês, tudo de bom? Tudo de bom. Valeu, amigo, tamo junto. Mais um tourão ali, pessoal, olha. Eita, rapaz. Que bichão. Holandês, já fez? É. Holandês. Tá vendendo ele, ô? É,
essa não. Bichão holandês aí. Bichão holandês aí, pessoal. Ele pagou 10.800 aí, pessoal, esse boi aí, ó. 10.800 ele pagou nesse holandês aí, ó. Eita, bichão bonito, hein? 10.800 aí, ó. Pagou 10.800 o torão aí. Bonito de verdade, hein? Uma passadinha aqui em Caprinos e ouvindo também. Já tá chegando uns por aqui, ó. Eita, bode do chifrão, hein? Bode, Guim. Rapaz, vamos. Vamos. Do chifre desse bode aqui, velho. Não é produtor, né? Bicho do cifrão, rapaz. Pouco por aqui, pessoal. Tem pouco ainda. Apenas eu vim no dia amanhã, né? Foi que aquele neguinho, pessoal. Chegando aqui nos neguinhos, nos bacurinhos. Lotezinho aqui já na terça-feira. Bora, neguinho? Bora, meu amigo. Belezinha? Primeira. Primeirinha de luxo. Primeira de luxo. Já tá com lote já. Tudo certo, tudo com lote aqui, viu? Nosso bom de qualidade, viu? Segura. Isso. Bom de verdade. Bom de verdade. Que louco. O neguinho aí é da partir de quanto? De 110 a 200. De 110 a 200. 110 a 200 aí, pessoal. Não conta de amigo. Foi? Tá me acreditando que ela tem que ir lá no YouTube. Tá de fato. Tá, pai, não acredito. Tô bom, hein? Não é verdade aí, ó. Show de bola. Verdade mesmo. A primeira, hein? Liga o telefone. 9162-7597. Qualquer coisa. Qualquer coisa, chama no zap. Chama no zap. Se der, não foi conversa. Se der, amizade é a mesma. Amizade é a mesma, como sempre. Como sempre. Né? Mandar um abraço para meu amigo lá de... Caicó. Ou de Pombal. Pombal. Forte abraço aí pra galera de Pombal. Então, no negócio não deu agora que eu não esqueci. Vai, lembra aí. Aí então aí, vai. Qualquer coisa, entra em contato com o neguinho aí. Barcurinho aí, neguinho tem com a entrega aí, ó. Pronto, entrega. Como é o nome dele? Diego de Pombal. Diego. Meu nome, meu amigo, meu forte abraço lá, pra Diego aí de Pombal. É inscrito no canal, viu, mano? Na hora, mano. Forte abraço pra ele. Forte abraço pra ele aí e pra todos aí de Pombal. E todos de Pombal, enfim, a todos meus clientes, todos os vendedores, todos os compradores. Minha família, todos os amigos aqui da feira, né? Na hora, mano. Que Deus abençoe todos, né? Feliz ano novo para todos, né? Verdade. Deus abençoar todo mundo, dar uma... Mandar um inferno bom pro... É verdade, todos, né? Pra nós ver que nós salário é melhor. Isso aí. Valeu, Neguinho. Valeu. Tamo junto. Tu ia deixando isso aqui sem filmar, né? É, melhor, né? Esquecendo, né? Não, quanto é esse, Neguinho? Opa, isso aqui é... Vai escolher a 400 pelo outro a 350, viu? Um pelo outro a 350. Isso, escolhe pelo outro a 350 aí, ó. Olha a traseira dessa bateria. Boa de verdade. 30 quilos de carne pelo outro, viu? Quanto? Fazendo 30 quilos. 30 já, né? Carreiro. É isso aí. 30 quilos de luxo, de qualidade, de raça. Cadê Marconi? Marconi tá em Pernambuco. Tá em Pernambuco ainda, mas já ele chega. Daqui a pouco ele tá por aí. Boa de verdade. Olha que piatã linda aqui, com duroca, só. Puro, é puro. O pai de lá é dos caras, aqui. Isso aqui. Tá aí. Pai registrado, essa fêmea. Pai registrado? É, o mais tá tapado. A fêmea tá boa pra matriz, né? É. Tá aí, pessoal. Show de bola aí. Olha a galera boa de Orobó. Na hora. Vai comprar o botão na feira, feira aí. E é? Primeiro de luz. Aqui na feira, hein? Alô, obrigado, valeu. Acaba 10 anos aí. Na hora. Olha, um abraço para o Chave e fim a tudo. Os porcos bons aqui também já de Marconi, de Orobó. Como é que tá aí? Tudo na sombra aí, as porconas boas. E esse é o resumão aqui, pessoal, da Feira do Gado de Campina Grande, na terça-feira. Vocês estão vendo aí.
gado bom já. Bastante touro. Forte abraço aí a todos que acompanham o canal Coisas da Paraíba Oficial. Feliz Natal aí a todos, né? Amanhã é quarta-feira, quinta-feira e diante, sexta-feira e sábado já é Natal. Um forte abraço aí pra todos aí. Um bom Natal pra todos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Amanhã estaremos aqui fazendo aquela cobertura completa. A feira do gado aqui de Campina Grande completa aqui.